Sikorsky S-64 SkyCrane é um helicóptero guindaste bimotor, conhecido por sua capacidade de transportar cargas pesadas e combater incêndios. Ele é a versão civil do helicóptero militar CH-54 Principais características: primeiro voo, 9 de maio de 1962. Carga útil, até 9.072 kg. Dimensões: comprimento de 21 metros e diâmetro do rotor de 21 metros. Motores: 2 motores turbo-eixo Pratt WHITN e o IT-73. Velocidade máxima: 202 km por hora. Alcance: 370 km. Usos comuns: combate a incêndios. Equipado com um tanque de 10.000 litros. Construção pesada, utilizado em obras e corte de árvores. Operações globais. Alugado para serviços de emergência e construção em todo o mundo.